56. Campeões. Olha, pega o último, pega aqui nos minutos, nos instantes finais, ó. Tem o Fabrício Marques Xavier. Quem é que vai dar? 94.380. Vamos para a placa de duas voltas do nosso diretor da prova. Placa de duas voltas. Só que o Marques já vai fechar a 56. Quem é que vai dar? O Marquinhos está na segunda posição, mas está fechando com o melhor tempo. Será que vai dar o filho do Jair? Ou vai dar o Fabrício? Só termina na bandeira. Olha o seu Fabrício. O Marquinhos aí vai passar o Fabrício. Se tira o braço. Que é isso, Fabrício? Segura a cabeça. Ele fazendo a bola. É o primeiro. É o primeiro do Marquinhos. Xavier. É o primeiro. É o segundo. Foi gigante. Tava fazendo um trabalho sensacional, mas não acabou não. Tem duas voltas ainda pra bandeira. Pilotos das mini-motos. Olha ali o Fabrício pra cima do Marquinhos. É agora, pra placa de última volta. Última volta. É agora. Perdeu posição ali o Marcos na última volta. Será que vai daqui? Pega sensacional. 380, moto menor 94. Eu não creio. Caiu a bandeirada. O piloto da 94. Meu Deus, meu Deus, Fabrício! Zé Gigante. Nasceu. Moto menor 18. E aqui vai ele.